Olá, meus alunos do primeiro ano do ensino médio. Olha só, estamos aqui para mais uma aula de química, tá? Aqui quem fala é o professor Almeida. E a aula de hoje é a aula de número 8, onde vamos abordar sobre reações químicas, hein? Vamos lá, fica de olho na tela aí. Olha só, então, reações químicas, parte 1. Nós vamos conhecer sobre a constituição da matéria e reações de síntese e também de análise, além de conhecer e aprender sobre a combustão. Então fique ligado, porque esses assuntos são de extrema importância, tá bom? E quanto às reações químicas, além da síntese e de análise. Então, nas aulas futuras, nós vamos trabalhar com é, simples troca, dupla troca. Então, existem vários tipos de reações químicas. Então, o importante é que você, ao entender sobre reações químicas, cada reação você vai diferenciar, ok? De acordo com as quantidades de reagentes e produtos que se formam. E, na sequência. Vamos lá então. Quanto à constituição da matéria, quanto à constituição da matéria, a filosofia dos gregos seguiam duas correntes de pensamento sobre a constituição da matéria. Entre elas, vamos ver. A primeira hipótese da matéria descontínua, descontínua eles imaginaram que se pegássemos um copo qualquer e fôssemos dividindo sucessiva vezes, se pegássemos um corpo qualquer e fôssemos dividindo sucessivamente, fragmentando, né? Então haveria de chegar ao momento em que essa divisão não mais seria possível. E então chegaríamos o átomo. Por quê? Porque eles entenderam que o átomo era uma palavra que significa A, não tomo divisível. Então que não conseguiria mais fragmentar, que não conseguiria mais é, subdividir aquela matéria, e aí a palavra A, o A significa não. E tomo divisível. Portanto, aí, na sequência, começou então a descobrir sobre a constituição da matéria, tá certo? A segunda hipótese. Olha, se a primeira matéria, a primeira hipótese era descontínua, a segunda hipótese é contínua, aquela que né, haverá sequenciadamente é, sobre a matéria. A matéria, ela continua, então não chega o um momento que você deixa de, de obter aquela matéria, como aconteceu na descontínua. Né? Então, e a segunda hipótese de matéria contínua, ela foi abordada por o cientista Aristóteles, 384 a 322 anos antes de Cristo, na qual toda a matéria, segundo eles, seria formada a partir de quatro qualidades primárias. E quais seriam essas qualidades? Então, ele abordava que a primeira qualidade seria quente, segunda, frio, seco, e úmido que combinavam aos pares formando os elementos: terra, água, ar e fogo. Então vamos ver o seguinte: isso aí, então, cientista né, que realmente é responsável pela segunda hipótese que chamou-se matéria descontínua. E aí Vamos observar as combinações das qualidades primárias que ele estabeleceu, né? O, primeiro, o que que seria fogo? Seria combinar algo tipo de matéria, algo seco com quente. Então, se existe algo matéria seca e existe algo quente com certeza ali teríamos o que? Teríamos o fogo. Segundo, o ar. O que seria realmente o ar? Tipo de matéria, né? O que, é que seria realmente o ar? Seria a união do quente com o úmido. Olha aí, quente e seco, fogo, quente e úmido, ar. Terceiro, se você tem algo uma matéria que está seco e está frio, então ele entendeu como sendo elemento terra. Então, os elementos fogo, ar e terra. E ainda, o elemento água, que viria a união do frio com o úmido. Então, revisando, o elemento fogo surgiria a partir de, do quente e do seco das combinações né, primárias. O ar do quente e do úmido, a terra do frio e do seco, desculpa, e a água do frio e do úmido. E aí, do século XIX, no século XIX, em diante, porque as pesquisas foram acontecendo, os cientistas, eles vão estudando, vão descobrindo e vão publicando. Então, do século XIX em diante, a teoria atômica foi retomada pelo cientista Dalton, pelo cientista Thomson, Rutherford e Bohr. Isso numa sequência de evolução de conhecimento. Esses e outros cientistas que vieram, né, posteriormente causaram a verdadeira evolução no modelo atômico e também na forma de compreender a constituição da matéria. Tudo isso é para descobrir como a matéria surgiu e a matéria, o que que acontece com a matéria? Né? Porque a matéria é tudo que existe tem massa, e ocupa um lugar no espaço. Daí, vários fenômenos foram explicados e foram interpretados graças à compreensão da estrutura dos átomos. Quer dizer, se os átomos não existissem, não teria matéria. E os átomos, o quê? Então, é a menor parte que constitui realmente material matéria. enfim Além disso, esse conhecimento propiciou o desenvolvimento de várias áreas da sociedade. Então isso aqui chama-se evolução do conhecimento. Até aqui está se estudando o que trata da constituição Constituição da matéria né? Com relação a. Depois, com relação à matéria. Então, aí agora nós vamos entrar no que chamamos de reação química. Reação química. Então, veja bem. Com relação. Para que você possa entender sobre reações químicas. Vamos fazer uma retrospectiva sobre os fenômenos? Nas aulas anteriores, vocês viram que fenômeno físico, aquele que acontecia com a matéria, desde que a matéria, as propriedades mantivessem indefinida. A água ela passa do estado sólido para o líquido, líquido para gasoso, continua sendo água. Quer dizer, ela sofre fusão, transformação de fusão, vaporização. Depois condensação e solidificação, gasoso, líquido e sólido, a água continua. Se você amassa a lata de alumínio, uma lata de de, de de alumínio, qualquer de refrigerante, você transformou, modificou, mas as propriedades modificou a forma, mas as propriedades da matéria continuam. Agora, quando trata-se de fenômeno químico, aí não, aí as propriedades da matéria se modificam. A cada transformação, as propriedades se modificam, por quê? Porque as substâncias antes, que são chamadas reagentes, elas se transformam em produtos, que são novas substâncias. Então vamos ver lá agora sobre reação química? Aqui nós temos a reação química. O primeiro acontecimento na natureza em que o homem. Pré-histórico teve contato com a reação química, foi a descoberta do fogo, que ocorreu no período paleolítico. E o que são realmente reações químicas? Sabemos que uma reação química ou transformação química é um acontecimento em que uma ou mais substâncias, observe bem, se transformam em uma ou mais substâncias. Então não é uma substância somente transformar em uma substância. Então uma ou mais substâncias, quando reagem entre si, elas se transformam, dando origem a outra substância, a nova substância. Aquelas substâncias que se transformaram, elas, as anteriores, chamam-se reagentes. E aqui se formaram as novas, chama-se produto. Então vamos gravando que eu vou comentando e vocês não podem deixar de compreender sobre as reações químicas. Existem reações químicas naturalmente, tá bom? E aí vamos para exemplos de reação química. Existem muitos exemplos de reações químicas no cotidiano. Entre elas está o apodrecimento dos alimentos. À medida que o alimento, o que é que o alimento? É um tipo de matéria. Mas é um tipo de matéria que, com o passar do tempo exposto, digamos, ao ar atmosférico, então ela modifica a sua estrutura. Então, você tem uma fruta, por exemplo, a laranja, a tangerina, ela está verde, ela fica madura e depois ela vai apodrecendo. Isso aí acontece naturalmente e isso é caracterizado como exemplo de reação química. Tá joia? E aí, evidências de uma reação química? Nós temos aqui a liberação do calor. Então, se ocorre liberação de calor, é porque reações químicas aconteceram. Exemplo: nós combustamos nas queimas, sejam elas, de combustíveis sólidos, líquidos ou gasosos, sempre que ocorre uma queima, ocorre liberação de calor. Mudança de cor. Você, às vezes existem, tem substâncias que apresentam cores originais, mas quando reagem com outras substâncias, então, ocorre a formação de produtos, porém novas cores são observadas. Exemplo: quando por acidente um alvejante, né? aquele líquido, aquele produto que você utiliza aí na área da limpeza doméstica, quando por acidente um alvejante é derrubado em uma roupa colorida, o que é que acontece? Não ocorre uma mudança de cor, é porque ali está havendo uma reação do alvejante com o material que constitui a roupa. Então, aí ele reage e surge uma mudança de cor. Mudança de odor. O que é odor? Odor é aquilo que é observado pelo olfato. Então, existe: vejamos, a carne quando ela está normal, ela tem um odor. Mas à medida que ela vai apodrecendo e outros alimentos, então vão apresentando odores diferentes. Por quê? Porque ali está havendo reações químicas, tá? Liberação de gás. Então imagina você, você pega o um copo com água e coloca um comprimido e esse comprimido é efervescente na água. Por que, que ele vai se transformando? Okay? Vai gerando gás? Porque a massa do comprimido, ao reagir com a água, produz o que? Vai formando gás. Então, os exemplos de reações químicas observadas quando libera calor, quando ocorre mudança de cor, quando ocorre mudança. De odor e quando ocorre liberação de gás. Aí sim, nas reações, vão existir dois tipos de substâncias que são características. Entre elas, os reagentes. Falei para vocês que aquelas substâncias que inicialmente estão presentes no sistema e que se transformam em outras substâncias. Devido à ocorrência de uma reação química, como que é. Então, nós temos os chamados reagentes e produtos. Produtos são exatamente as novas substâncias produzidas. Então, hipoteticamente, vamos imaginar que você tem as substâncias A e a substância B reagindo. Olha, claro, você vai colocar um na presença do outro eles vão se unirem e você não pode separar, como no caso do fenômeno físico, que você tem água e sal, você separa por destilação, você tem água e areia, você separa por filtração. Aqui não. À medida que elas unem-se entre si, elas se transformam em novas substâncias. Daí os, as substâncias diferentes que se formam Ok, são chamadas de produto. Logo, inicialmente, aquelas reação, aquelas substâncias que reagem entre si, são denominadas reagentes e as substâncias que se formam são denominadas produtos. Ok? Só para ilustrar e você jamais esquecer de quando falarmos em reagentes e falarmos em produtos, você entender que ali ocorreu uma reação química, tá joia? E na sequência, vamos agora entender tipos de reações químicas, tá bom? Dependendo da quantidade de reagentes e produto que se forma, que, ou seja, quantidade de reagentes que participam da reação. E a quantidade de produtos que são formados... Então, assim, dizemos que existem vários tipos de reações. E aí? De acordo com o número de reagentes, quer dizer, a quantidade de reagentes e produtos em cada lado da equação química, que representa a reação, as reações químicas são cientificamente classificadas aí. Primeiro, vamos ver o seguinte, falou equação química. Professor, o que que significa mesmo equação química? Bom, a reação química acontece e para você escrever aquela reação química no papel, então aquela aquela escrita, aquela expressão nós chamamos de equação química. Tá joia? Portanto, olha lá, as reações químicas, elas são classificadas cientificamente em reações de síntese, composição, combinação ou adição. Então, é um tipo de reação química. Nós temos também outro tipo de reação química, que são as reações de análise ou decomposição. Então, muitas vezes, algum livro. Material didático que você está consultando, você tem reações de análise, reação de decomposição, tem o mesmo significado, como também reação de síntese, reação de composição, reação de adição ou de combinação. Então, nós temos as mesmas denominações. Reação de simples troca é o terceiro tipo de reação, que também pode ser chamado de. De reação de deslocamento e reação de dupla troca ou simplesmente que muitas vezes conhecido como dupla como metátese, metátese, tá certo? Então são denominações que atribuímos aos quatro tipos de reações que são classificadas cientificamente. E aí, precisamos conhecer detalhadamente cada tipo de reação química. Vamos lá, então, olha só. Para a primeira classificação, nós vimos reações de síntese ou composição. São as reações que ocorrem quando duas ou mais substâncias se transformam, ou seja, em uma única substância diferente. Então você tem duas ou mais e vai formar uma única. Aí nós dizemos que essa reação é classificada como adição, síntese ou composição. Tá joia? E aí vamos ver o que. Olha aqui. Eu pego duas substâncias e passo e obtenho como produto uma única substância. Isso aqui é hipoteticamente, e vamos conhecer o um exemplo. Quando reage, quando reagem o carbono com o gás de oxigênio, são substâncias diferentes, são substâncias diferentes, e quando elas se unem, quando elas reagem, passa a formar o dióxido de carbono, que é o gás carbônico. Então veja o um exemplo. O carbono reage com o O2 formando CO2. Pela escrita, pela equação química apresentada, nós temos duas substâncias formando uma única substância. Quando essa equação química for apresentada, meu caro aluno, então você está diante de uma reação química classificada como. Síntese adi, ou adição ou combinação, tá certo? E aí temos mais ainda. O flash que acontece em máquinas fotográficas. O que, que nós temos? Nós temos o magnésio reagindo com oxigênio, formando óxido de magnésio, MGO. Mg mais O2 formamos MGO. O que, que acontece? São duas substâncias. Reagindo entre si, formando uma única substância, daí caracterizando uma reação de síntese ou adição. O segundo tipo de reação é o que chamamos de reação de análise ou decomposição. Análise quer dizer fragmentar ou você é, decompor, detalhar. Ok? Portanto, são reações, as reações de análise também chamadas de reações de decomposição, que são aquelas em que um reagente composto, formado por mais de um tipo de elemento químico, não tem problema, mas a substância é uma substância só, ela é dividido em duas ou mais substâncias de estrutura simples formada por um tipo de elemento químico. Então, o que é isso? Olha só. Quando a gente fala de substância simples, aquela formada por um só tipo de átomo. H2, ok. O2, substância composta por mais de um tipo de elemento químico, H2O. Então, digamos, nesse caso, eu tenho aqui a água, que está se decompondo e formando hidrogênio mais oxigênio. Quer dizer, uma substância transformando em duas ou mais substâncias. Isso caracteriza uma reação de análise ou decomposição. É interessante observar que algumas reações de análise ou decomposição. Elas acontecem e, pelo fato de algo externo que contribui para que aquela reação aconteça, então elas recebem denominações diferentes. Vamos lá, então. Primeiro, a eletrólise é um tipo de reação que acontece, reação de análise, tá bom? Ou decomposição. Então, é uma reação na qual. A quebra, ou seja, lise, da substância reagente é provocada pela passagem de corrente elétrica. aí: eletrólise, lise Lise quebra. Quebra em função da presença da eletricidade. Exemplo: a decomposição da água oxigenada. A decomposição da água, como eu mostrei para vocês. Então, a água é o que? H2O. E eu expliquei anteriormente. Então, na presença da corrente elétrica, que a gente coloca como símbolo o i minúsculo, vai formar como produto H2 e O2. Então, eu tenho aí o quê? Uma reação de análise ou decomposição, onde uma substância composta está formando duas substâncias simples. Outro exemplo. <coughs> Ao passar a corrente elétrica pelo sal de cozinha, cloreto de sódio fundido, quer dizer, derretido, então ele passa a formar sódio metálico e cloro na presença da eletricidade. Então, tanto a decomposição da água como a decomposição do NaCl são reações de decomposição que acontecem na presença de corrente elétrica. Por isso, essa reação de análise ou composição é conhecida como eletrólise. Existem mais casos. Pirolise. Piro significa fogo. Lise, quebra ou aquecimento, tá bom? Fogo, aquecimento. Quando algumas substâncias compostas são submetidas ao aquecimento, ela se decompõe. E esse tipo de reação é chamado de pirólise, que do grego significa piro significa fogo e lise significa quebra. Isto é, quebra de um composto por meio do fogo. E como exemplo, pegamos o composto, a reação que acontece do nitrato de cobre cuno 32 que ao ser aquecido, forma óxido cúprico CuO, substância diferente. <coughs> o sólido preto. Forma também gás nitrogênio, ou gás dióxido de, de nitrogênio, NO2, que é o gás vermelho. E o gás incolor, oxigênio. Então, observa aqui. Ó. Nós temos aqui o nitrato de cobre, na presença do calor, ou seja, por aquecimento, forma o que? O óxido cúprico, o óxido de cobre 2, mais olha aqui, o dióxido de nitrogênio e oxigênio, uma substância composta se decompondo formando Quatro, no, três novas substâncias, tá bom? Então isso é uma reação de análise ou decomposição que acontece na presença do fogo de ou de aquecimento, e aí que nós denominamos de pirólise. Temos a fotólise, que é a reação na qual existe a quebra ou decomposição de uma substância provocada pela luz o fóton, então a água oxigenada, peróxido de hidrogênio, então ela se decompõe na presença da luz, formando água comum e oxigênio. Então a substância composta, transformando, ou seja, formando ela como reagente, formando os produtos água comum e liberando oxigênio. Se não fosse a luz não haveria, portanto, olha aí essa decomposição, tá joia? E aí vamos convidar você agora para um aprender fazendo. Vamos lá, olha só. No aprender fazendo, no aprender fazendo, você tem aí o que? Dada a sequência que representa algumas reações químicas. Marque alternativa que indica qual ou quais, ok? Entre elas, caracteriza uma reação de síntese. Vocês viram que a reação de síntese é aquela onde duas substâncias formam uma única substância, não é isso? E aí, olhando para os exemplos. Um. 2 e 3. No exemplo 1, um, olha aí. Você tem N2, nitrogênio, reagindo com hidrogênio, formando amônia. Duas substâncias formando, reagindo, formando uma, claro. Então você já sabe que aí você tem uma reação de síntese, não é isso? Então, olha só. 2. Se você tem zinco, Substân duas substâncias reagindo com PbNO3,2, formando znno 32 mais Pb quer dizer duas substâncias reagindo para formar outras duas substâncias, ela não é de síntese ou adição. E NaNO3 reagindo para formar duas substâncias, ela não é de síntese, ela é de análise ou decomposição. Por isso que desses três exemplos de reações que vocês estão vendo aí, apenas a uma é de análise ou decomposição, que corresponde exatamente à primeira reação, onde duas substâncias reagem entre si para formar uma terceira substância, ok? Então esses exemplos, esses comentários, é para você entender o que significa reações químicas e, pela equação química que a reação apresenta, você saber classificar em síntese ou adição, em análise ou decomposição. Tá bom? E aí, vamos agora para conhecer o quê? O que, é que significa uma combustão? Claro, combustão são reações químicas que acontecem. Mas vamos ver lá então o que significa mesmo. Combustão combustão é uma reação química exotérmica, ou seja, que libera calor para o ambiente. Esse tipo de reação é muito comum, já que a maioria da energia que consumimos é derivada da queima de materiais. Os combustíveis, por exemplo, né? os combustíveis são as substâncias que queimam, reagem, provocando a combustão ocorrendo conforme o esquema abaixo. Portanto, eu tenho combustível, aquela matéria que queima, aquele material que queima, reage com quem, com o um comburente, na presença do calor, então vai gerar um produto mais a chama que aquele calor gerou. A partir do momento que o combustível reagiu com o combente, e aí passamos a ter produto mais a chama. Né? Os combustíveis podem se encontrar nos estados físicos, sejam eles sólidos, pode se encontrar os combustíveis no estado líquido e também no estado gasoso. Daí, exemplos. Você tem a queima do carvão, a queima da madeira. A queima da pólvora. Então, isso aqui são o que? Substâncias sólidas que, na presença do calor, com calor, na presença do oxigênio, então vai liberar o que? Chama, ok? CO2 são os produtos formados. Enfim, combustível líquido: nós temos a gasolina, nós temos o álcool etílico, né? conhecido como metanol. E também o óleo diesel. Então, os combustíveis podem estar em qualquer estado físico da matéria, não tem problema. E os gasosos? Nós temos o gás butano, né, que é o principal componente do GLP, que é o gás de botijão. O hidrogênio, também como combustível, e o acetileno. O que é o acetileno? O acetileno é aquele gás que você utiliza quando vai fazer solda. Então, ali você tem o acetileno, que ele contribui para que a solda possa ser feita e os materiais sejam fundidos, derretidos, e você provocar a solda, tá bom? São reações que nós chamamos de combustão. Já os comburentes, comburente é o quê? É uma substância que provoca o desenvolvimento da combustão. Na presença do combustível, eles reagem em si, e aí nós temos a combustão. Aqui nós temos o oxigênio, tá bom? O oxigênio que é o gás que alimenta a queima, que alimenta a combustão. Por isso ele é conhecido como um comburente mais habitual. Prosseguindo assim, a combustão ela acontece porque ela é a combinação do combustível com o comburente na presença do calor provocando queima ou combustão. Então olha só. O triângulo do fogo, o que, é que significa o triângulo do fogo? O triângulo do fogo significa dizer a presença do combustível, a presença do comburente, no caso o oxigênio, e a presença do calor. Calor quer dizer a energia, olha aí. Então, o que é que joga o oxigênio, ele deve estar acima de 13% na composição da, com o combustível para que aquela queima aconteça, tá bom? E aí você viu que o combustível pode ser tanto sólidos, como líquidos, como gasosos. Beleza aí, gente? E outra coisa, se você tirar um lado do triângulo, a combustão não acontece. Veja bem, você tem o seu carro e você tá, o tanque está cheio, o, a ignição tá boa e você não tem oxigênio no carburador. Então não vai ter queima, não vai ter combustão. Você tem oxigênio, combustível tá o tanque está cheio, mas não tem calor, então não tem combustão, ok? Agora você tem oxigênio, combustível e não tem um calor, a ignição não funciona. Por isso que nós chamamos de o triângulo do fogo indispensável nas reações de combustão. E aí exemplo de reações de combustão: a queima do fósforo, a queima de uma vela, fogos de artifício, enfim, tudo isso são exemplos de reações químicas, ok? Daí você, ó, fique ligado, porque nós teremos mais reações químicas ainda, porque nós vimos nessa aula a constituição da matéria, né, que formada a partir do átomo. Então, a menor parte que constitui a matéria, nós vimos o quê? As reações químicas que são fenômenos químicos, reações de síntese ou adição ou combinação, né? Por exemplo, hidrogênio com oxigênio formando a água. Então, síntese, unir para duas substâncias formando uma. E quando você tem análise ou decomposição, é quando uma única substância forma várias substâncias, como no caso a água, se transformando em hidrogênio e oxigênio. E vocês viram também sobre combustão. Que combustão nada mais é. De que uma reação que libera calor. Deve ter fonte de energia necessária para que o combustível e o comburente reagem para gerar calor, CO2, etc. E lembrando o triângulo do fogo, só existe combustão se você tiver o combustível, o comburente e a chama, quer dizer, e a fonte de calor, a fonte de energia para que possa Gera calor. Valor? Então, olha só. Agora você vai ficar ligadinho, porque daqui a pouco voltaremos fazendo uma revisão para você fazer uma boa atividade de sala, ok?